Vamos falar de Grupo RCN Paga Meu Boleto? Essa promoção que é um sucesso, daqui a pouco tem sorteio. É, hoje tem sorteio de 100 reais. Quem explica pra gente? Ela, Mari Verdã. Grupo RCN Paga Meu Boleto é a mais nova promoção que está sorteando prêmios de 100, 200, 300 e até 500 reais. Junto com vários parceiros, em uma semana já pagou 1.300 reais em prêmios distribuídos em dinheiro aos ouvintes, telespectadores e clientes das empresas parceiras. Mais uma promoção do Grupo RCN de Comunicação, e essa promoção, ela tem tudo a ver com a nossa economia. Nós estamos aqui, né, fazendo aquele esforço para pagar um boleto, para deixar os boletos em dia, as contas em dia. Então, o Grupo RCN lança a promoção Grupo RCN Paga o Meu Boleto. Você que está aí com, de repente, um, dois, três boletos atrasados, a gente vai ajudar você nesse momento difícil, para que você pague as suas contas e continue investindo na nossa economia local, comprando aqui nas empresas participantes. A primeira sortuda foi a Maria Gabriela, que mora no bairro Paranapungá, em Três Lagoas. O sorteio foi realizado ao vivo no dia 16 de junho, no programa TVC Agora. Ganhei 300 reais. E esses 300, então, deu para pagar um boleto? Deu para pagar um boleto. Olha só, e você aconselha o pessoal a participar? Sim, com certeza, pode participar porque vão ganhar. E é muito difícil, Maria? Não, muito fácil, simples. Só escanear o QR Code, já está participando. E aí o pessoal lá do posto, você ganhou lá no posto Nikkei, né? O pessoal do posto te auxiliou? Sim, eles me ajudaram, me auxiliaram. Foi super fácil, eu ganhei. E agora, ainda pretende ganhar os 500? Porque nós temos promoção de 100, 200, 300 e até 500 reais. Você acha que você ainda pode ganhar? Com certeza, vou participar de novo. E nessa promoção, quem ganha também é o atendente da empresa parceira. Caso o cliente que ele atendeu seja contemplado, o vendedor leva 100 reais. Nós conversamos com o Luciano Lopes, que é frentista do posto Nikkei, e ele disse que toda a equipe do posto sempre incentiva os clientes a participarem. É, o pessoal tá gostando muito, entendeu? Nossa equipe tá auxiliando os clientes aí. Inclusive o primeiro ganhador, né, quando iniciou a promoção foi daqui dos nossos clientes aqui do posto. E tá indo, todos que vêm, abastece, nós leva lá dentro para preencher os cupons, fazer escanear a leitura do QR Code. Estão participando, tá? Desempenhando bem. E essa já é a terceira promoção que o Grupo RCN utiliza o código de barras digital QR Code, sendo uma forma mais prática e mais ágil de você participar e concorrer a diversos prêmios. Nessa promoção, temos prêmios de 100, 200, 300 e até 500 reais. E será que 100, 200, 300 e até 500 reais faz a diferença na hora de quitar um boleto? Aline, você já conhece a promoção Grupo RCN Paga Meu Boleto? Sim, conheço. Você acha que 100, 200 e até 500 reais ajudaria você a pagar um boleto lá na sua casa? Com certeza. Já fazia diferença? Com certeza, ajudaria muito. Já tem algum atrasado ou não? Alguns. Marcelo, tem muito boleto lá em casa pra pagar? Ah, com certeza. Você acha que 100, 200, 300 e até 500 reais ia ajudar? Ah, ajudaria muito, com certeza. Já tem algum em atraso ou não? Não, ainda não. Graças a Deus, né? Deus. Bom, e agora encontrei Dona Lázara aqui no centro. Dona Lázara, fala pra mim, 100, 200, 300, 500 reais faz diferença no boleto lá na sua casa? Nossa, demais. Ajudaria? Nossa, e muito. Já tem boleto em atraso? Sim. Oh, meu Deus, então tem que participar pra ganhar. Tem, eu vou ganhar. Olha, seja pé quente igual Dona Lázara, viu? É, faz muita diferença. E a promoção, gente, vai até o final de 2023. E você pode concorrer comprando nas empresas parceiras ou acompanhando a programação de todos os veículos de comunicação do Grupo RCN. É muito fácil. Compre em uma das empresas, escaneie o QR Code, preencha o cadastro e pronto. O sorteio acontece toda semana em uma das programações do Grupo RCN. E para aumentar as suas chances, você pode participar através do nosso WhatsApp, que é o 3509-7500. Basta enviar a palavra-chave de cada programa e pronto, já está concorrendo. Grupo RCN, paga meu boleto.